Muito bem, senhoras e senhores, o MMA Combat 2, com oferecimento Wolves, Luciano Soares Miranda Advocacia, Lulu Chique, Fernando Magalhães Advocacia Especializada, JBS Distribuidora de Bebidas, Emerick Beer, a cerveja oficial do MMA Combat 2, Água Mineral Viva, a água oficial da Federação de MMA de Minas Gerais, e MMA Combat, a maior academia de lutas de Minas Gerais. Senhores, vamos para a terceira luta desta tarde. A luta vai se desenvolver na categoria 77 quilos, meio médio. O combate também é um combate de MMA amador. Convidamos o atleta do corner azul para comparecer ao cage, Matheus da Silva Oliveira. Adversário do corner vermelho, convidamos o atleta para comparecer ao cage, Wellington França. Yeah.
Muito bem, senhoras e senhores. E o vencedor do combate a 1 minuto e 50 segundos do terceiro round. Finalização por Katagatame. O vencedor é... Vencedor receberá